quisera eu silenciar os salpicos da dor. Quisera sentir-te, ó mar, mergulhar em ti, este sufoco silenciar, num silêncio absoluto, de absoluta paz. Seres meu luto, deste corpo que tanto jaz, da dor que não é sua. Quero-te, mar, levemente pousar em ti, te abraçar, mergulhar-te em mim, sentir teu reino mais certo que este mundo incerto, onde pessoas vão e vêm como ondas agitadas, mas as ondas sabem seu rumo, as pessoas não sabem nada. E tu, mar, dentro de teu ventre, sentir tua imensidão, longe de quem não sente um palpitar de coração. Tornar-me-ia mar, se pudesse, se tanto poder como tu assim tivesse. Mas, mar, resta-me ser um pedaço de ti, uma lágrima que escorre no leito de teu rosto e findar entre teus lábios, que tanto me dão conforto.